Olá, nós vamos falar sobre a disciplina de legislação e normas do ensino superior. Essa é uma disciplina que é específica para entender de uma forma mais dinâmica, de uma forma mais objetiva, tudo o que vem sendo feito pós LDB 93-94-1996 é, e que dá normatização, um regramento. Do ensino superior no Brasil atualmente. É uma legislação bastante complexa, é uma legislação bastante rica e que deve ser entendida organicamente. Ela ainda não está acabada, não está pronta, mas é uma legislação que vale a pena a gente conhecer. Desde 1996, a legislação sobre ensino superior, a legislação em geral no Brasil, tem mudado radicalmente. Hoje o Brasil vive um novo momento educacional, principalmente no ensino superior. Se nós formos entender o período antes da LDB e o período pós-LDB, 1996, a gente vai perceber que hoje o ensino superior se espalhou pelo Brasil e nós temos algo em torno de 15% da população brasileira cursando alguma instituição e se formando em um curso tecnólogo em um curso de licenciatura ou, principalmente, um curso de bacharelado. Principalmente, para poder entender essa miríade de termos, de expressões e de normas, nós temos que entender, basicamente, como é que está estruturado o ensino superior no Brasil. Nós temos duas concepções básicas. A concepção humboldtiana e a concepção francesa. E é sobre isso que a gente vai falar. As principais concepções de ensino superior podem ser resumidas, e o resumo sempre é perigoso, mas principalmente em dois modelos. O chamado modelo Humboldtiano ou modelo alemão, que é o modelo de ensino superior estruturado no tripé: ensino, pesquisa e extensão. Esse é o modelo clássico, modelo da universidade pública brasileira, e o próprio modelo da universidade é baseado nesse modelo chamado Humboldtiano, modelo Alemão. O segundo modelo é o modelo francês, também conhecido como modelo napoleônico. É evidente que essa simplificação não dá conta de explicar ele na sua totalidade. Mas o modelo francês é basicamente o modelo da formação de ensino superior para a formação profissional. A pesquisa e a extensão também existem, mas não são o objeto princípio. Tipo, da formação para o ensino superior. E há um terceiro modelo, que é um modelo que vem sendo incorporado é, nas universidades brasileiras, no ensino superior brasileiro na sua é, quase totalidade, que é um modelo americano, norte-americano para ser mais claro. É um modelo de formação profissional, mas que privilegia também a pesquisa. Só que é um modelo voltado para a massificação do ensino superior. Utilizada como um termo chamado universalização do ensino superior, ou seja, atingindo mais e mais pessoas dentro das universidades. Vamos voltar à LDB. É a partir de 1996 que o Brasil passa a ter um novo modelo é, de ensino superior. Esse modelo é um modelo de expansão, um modelo que vai sair das mãos única e exclusivamente do poder público e vai levar o ensino superior, permitir por Constituição, pela Constituição, na verdade, que o ensino superior seja ofertado também por instituições particulares. Esse modelo vai fazer com que a expansão assuma um caráter é, é, monstruoso, monumental no Brasil. A partir daí, o governo, a época, o governo Fernando Henrique, começa com um sistema de avaliação do ensino superior existe a regulação que são as leis, a supervisão que também é feito no plano do Ministério da Educação e de suas secretarias e a supervisão e a avaliação em loco, ou seja, as comissões é, de professores avaliadores que vão nas universidades, que vão nas faculdades, que vão nos centros universitários fazer a avaliação do sistema, principalmente dando notas. Com um roteiro de avaliação chamado formulário de avaliação. É um instrumento desenvolvido por uma série de indivíduos, professores de altíssimo conhecimento dentro da CONAIS, que é a Comissão Nacional de Avaliação de Ensino Superior, e que é utilizado por essas comissões para que elas possam ir na instituição verificar principalmente o plano pedagógico, a questão dos professores e a infraestrutura. E com isso formar um conceito, e esse conceito sai uma nota. E dessa nota ela passa a fazer uma série de outros indicadores, fazer parte de uma série de outros indicadores que vão dar a nota final do curso e que vão dar a nota final da instituição. Nós podemos simplificar os modelos de ensino superior, não o modelo teórico, mas sim a condição da instituição de ensino superior, principalmente em três modelos. Nós temos as faculdades, nós temos os centros universitários, que são instituições que possuem autonomia para criar seus cursos, mas não precisam desenvolver a pesquisa, mas devem desenvolver um programa de extensão muito amplo. E a universidade, dentro daquela concepção que a gente já falou, que é a concepção umbontiana a universidade que possua cursos de mestrado e doutorado. Aqueles cursos que são conhecidos como estricto senso. Não o curso de pós-graduação, Lato Senso, que é um curso também de pós-graduação, a rigor, tudo depois da graduação é um curso de pós-graduação, mas existem duas diferenças fundamentais. O Lato Senso é um certificado que tem como objetivo aprimorar alguma. Prática, expertise ou habilidade profissional. E o estricto senso é um diploma. O primeiro nível é o mestrado, e o segundo nível e último é o doutorado. Existe o pós-doutorado, existe a livre docência, mas esses são modelos é, distintos não dão nem certificado são aprimoramentos do doutorado. Dentro do sistema atual, nós temos principalmente dois tipos de instituições. A instituição pública, mantida pelo poder público, e a instituição privada, também chamada de particular, mantidos pela iniciativa privada. Vamos falar agora de regras e normas, ou seja, de legislação. Hoje, o ensino superior está assentado numa série de normas, numa série de leis, que é quase impossível lembrar de todas. Elas são específicas, são voltadas a temas específicos, a cursos, a distintas formas de formação, mas basicamente nós podemos destacar, como regramento geral e regramento maior, a LDB de 1996, que a gente já falou, a 5773 de 2005, que é quase uma lei orgânica, é o chamado decreto ponte que acabou dando a regra do sistema, a Lei 10.861, que é chamada Lei dos Sinais, Sinais Sistema Nacional de Avaliação do Ensino Superior, e a Portaria Normativa 40, publicada em 2007, que veio a suprir uma série de lacunas, de dúvidas e de problemas que haviam sido detectados tanto nos Sinais quanto na 5.773. E para vocês terem uma ideia, essa Portaria Normativa 40 ainda teve que ser republicada em 2010, em dezembro de 2010. Ou seja, aquela mesma regra foram acrescentados via Portaria Normativa 13 de 2010 um monte de outros itens, parágrafos e artigos para que possa dar um repositório. Condizente com as necessidades de ensino superior. Fora isso, o MEC tem legislado por portarias normativas, por ofícios da própria CONAIS, ofícios normativos, para poder tentar encontrar caminhos mais adequados para que essa complexidade do ensino superior brasileiro tenha mais tranquilidade para as instituições e para o próprio MEC, para que o MEC possa, da mesma forma, Dar celeridade aos processos, porque nós temos hoje é, algo em torno de 27, 28 mil cursos em 2.500 instituições espalhadas pelo Brasil. E isso atinge só, no máximo, 15% dos alunos do ensino superior brasileiro. Um dos momentos mais importantes é, do processo de avaliação de instituições e de cursos é quando os avaliadores, professores, avaliadores, a DOC, vão na instituição de ensino superior fazer uma série de conversas, verificações. É quase uma auditoria. Não é auditoria, mas é quase uma auditoria. É o um momento em que o olhar do ministério está sendo feito dentro da instituição diretamente. Não é mais exclusivamente através do Enad, através do censo, que são todos os processos, ou que o aluno faz, ou o censo que a instituição preenche, coloca seus dados lá no, no sistema, mas é o momento em que professores do Brasil inteiro, previamente treinados e com excelente conhecimento e titulação Vão na instituição fazer o um reconhecimento, a renovação de reconhecimento, a autorização para faculdades que não têm autonomia para abrir seus cursos, ou vão fazer o credenciamento e o recredenciamento, ou a renovação do recredenciamento da instituição. Eles seguiam pelo chamado instrumento de avaliação. São manuais divididos em dimensões, e cada uma dessas dimensões tem itens. E esses itens são guiados. Por documentos específicos dentro da instituição e documentos normatizados pelo MEC. Alguns desses documentos são mais é, volumosos, outros são documentos simples, documentos que são do cotidiano da IES, mas que são base da gestão dessa instituição, que são principalmente os documentos que comprovam para a comissão em loco como instituição é gerenciada. No plano administrativo e no plano didático-pedagógico. Basicamente, os documentos que a instituição deve ter, que a instituição é, apresenta para a comissão em loco, basicamente, porque os documentos são inúmeros, são quatro documentos: o Estatuto ou Regimento, ou os dois, conforme a categoria da instituição, o Plano de Desenvolvimento Institucional, chamado PDI. É um documento específico do planejamento estratégico da instituição, sempre preparado para um quinquênio, para cinco anos, que é submetido a essa comissão, ou previamente ao MEC, conforme o ato, para que seja aprovado. Nesse documento, a instituição normatiza, delibera e apresenta tudo o que ela precisa e tudo o que ela pretende para os próximos cinco anos seja de cursos, sejam um docentes, seja de infraestrutura ou aquilo que financeiramente lhe dá sustentabilidade. Um outro documento tão importante é o chamado PPI, Plano Político Pedagógico, pode-se dizer institucional. O que que é? São as diretrizes filosóficas e os norteamentos pedagógicos, bem como a sua estruturação para a condução do processo de ensino-aprendizagem. De que forma está estruturado, de que forma a instituição pensa a educação e de que forma ela executa a educação. E um dos últimos, e talvez um dos mais importantes, documentos seja o Plano Pedagógico do Curso, o PPC. Esse é o documento vital para o desenvolvimento. E integralização de qualquer curso de graduação é um documento que deve ser elaborado por grupos de professores especialistas na área, se é engenharia por engenheiros, se é administração por gestores, administradores, mas também que contemple áreas de formação específicas, mas área de formação humana e área de formação básica. Isso está regrado nas chamadas diretrizes curriculares nacionais, ou seja, cada curso, cada área de formação possui diretrizes específicas dadas pelo MEC, que devem constar no plano pedagógico do curso. O curso pode e deve desenvolver ações, disciplinas que contemplem as necessidades regionais, a forma da instituição de se desenvolver pedagogicamente, mas basicamente as diretrizes devem ser respeitadas. E devem ser aplicadas. Ainda tem a carga horária, titulação de professores e, especificamente, é, algumas disciplinas que devem constar dentro desse é, plano pedagógico do curso. Então, vamos relembrar rápido: quatro documentos fundamentais, fora outros. Estatuto e regimento, conforme a instituição. PDI Plano de Desenvolvimento Institucional, que é o Plano Estratégico Quinquenal. PPI plano pedagógico e político pedagógico institucional, que dá as diretrizes do processo ensino-aprendizagem e o PPC, que é o plano pedagógico ou projeto pedagógico de curso, que dá as diretrizes do desenvolvimento e integralização do curso em específico. As instituições de ensino superior, elas devem ser gerenciadas por profissionais adequados e altamente capacitados para isso. Isso pode parecer uma redundância, porque qualquer instituição, qualquer empresa, qualquer autarquia deve ser gerenciada por profissionais altamente qualificados. Contudo, as instituições de ensino, nesse tocante ensino superior, devem procurar ter em seus quadros profissionais altamente qualificados e com um grande conhecimento da legislação. Essa forma de gerenciamento permite com que a instituição e aqui a gente pode chamar de IES, Instituição de Ensino Superior, possa desenvolver um trabalho mais profícuo e um trabalho mais profissional frente às duas grandes demandas. A demanda da sua comunidade e seus alunos, que são, em verdade, seus clientes, que buscam formação, que buscam conhecimento e que buscam um desenvolvimento humano. E, por um outro lado, atender as demandas do Ministério da Educação, que é o representante legítimo dado pela Constituição de 1998 do Poder Executivo Nacional, ou seja, é o Estado brasileiro. É uma prerrogativa constitucional que o governo deva regular, supervisionar e avaliar o ensino superior. E esse processo, considerando-se o Brasil e utilizando aqui um chavão um país de dimensões continentais, com diferentes culturas, etnias multivariadas, nós temos uma legislação que abrange os 200 milhões, quase 200 milhões de brasileiros. Essa legislação deve ser objeto de conhecimento profundo dos gestores educacionais. Como é que se dá o processo de avaliação em loco? Como é que é desenvolvido esse processo em que esses professores, como a gente já falou anteriormente, são treinados, capacitados pelo MEC via o INEP, Instituto Nacional de Estatística e Pesquisas Anísio Teixeira, que é quem é uma autarquia dentro do MEC que desenvolve é, as avaliações junto com a Conais, deve e vai se comportar dentro dos procedimentos normativos do MEC. É evidente que esses avaliadores assinam termos de compromisso de conduta ética, de conduta moral e assim o fazem dentro da avaliação. A avaliação para cursos ela está estruturada em uma visita de três dias em que dois ou mais avaliadores, atualmente vale a regra de dois avaliadores, vão avaliar as três dimensões do instrumento de avaliação, ou seja, a dimensão administrativa, a dimensão docente. E técnico-administrativa e a dimensão específica do curso, que é o projeto pedagógico. Durante três dias, esses avaliadores, na verdade são dois dias, mas são quatro dias aí, são dois de deslocamento e dois em loco, eles farão uma avaliação, conversarão com as pessoas, verificarão se a instituição tem as condições de infraestrutura, e aí entram desde os banheiros até as Instalações gerais, cantinas, áreas de convivência, é, salas de aula, que é importantíssimo, mas também o que está na biblioteca, se a bibliografia dá conta, se ela é suficiente, para que possam emitir um conceito. Um conceito que vai dizer, esse curso está dentro dos padrões mínimos de qualidade e pode ser ofertado. Ou pode ser reconhecido. A outra comissão, e as comissões são variadas, mas basicamente são essas duas, é. A comissão de credenciamento ou recredenciamento da instituição. Essa geralmente, atualmente, são três avaliadores, professores de altíssimo gabarito, na outra também, mas de altíssima capacitação, que estão dentro da instituição avaliando dez dimensões dentro dos procedimentos estabelecidos na lei 10.861, chamada Lei dos Sinais. O procedimento é o mesmo. Quatro dias, cinco dias em que eles emitirão ao final um parecer. Para isso, a instituição tem que ter um corpo de profissionais que saiba exatamente o que está fazendo, que possa desenvolver um trabalho é, bastante detalhado, minucioso, para que possa atender as demandas, de um lado, da sua clientela, da sua comunidade, e de outro, as demandas do MEC. Espero que esse material instrucional, esse vídeo, junto com o material de estudo e o desenvolvimento da disciplina, é, deem uma ideia razoável da complexidade das normas e da legislação que norteiam o ensino superior brasileiro. É claro que a gente não consegue fechar isso em tão pouco tempo, porque é um processo que vem sendo construído desde a primeira instituição de ensino superior no Brasil. Quando da vinda de Dom João VI, em 1808 para cá, e a fundação da primeira universidade, é, da primeira faculdade de direito na Bahia, em Salvador, mas que é um processo ainda em construção. Em termos educacionais, focados no ensino superior, o Brasil ainda possui índices tímidos. Países nossos, vizinhos como a Argentina, o Chile, têm taxas de 60% da sua juventude. No ensino superior, se eu não me engano, no Chile, 40% é na Argentina, Estados Unidos, não é nosso vizinho, mas é um exemplo de ensino superior, tem quase 80%. E o Brasil, apesar de ter dado um salto inercial quântico, se quiserem utilizar, ainda patina em 15%. Nós temos muito o que fazer. O país tem muito que se desenvolver. O ensino superior é efetivamente uma das portas para a melhoria dessa nação e para a melhoria dos indivíduos.